Sociedade Musical Senhor Bom Jesus das Flores, o propósito de apresentar as obras que são executadas pelas bandas e coros na Semana Santa de Ouro Preto e outros eventos religiosos de nossa cidade. Sendo assim, os admiradores das bandas de música de caráter civil poderão reconhecer e prestigiar nossos compositores, muitos deles desconhecidos. Agora, trazemos nesta quinta edição, além das obras compostas neste século e nos séculos passados de compositores da região dos Inconfidentes, além das tradicionais marchas executadas pelas bandas, apresentaremos uma obra que é executada na Semana Santa pelos coros da cidade de Ouro Preto, contemplando todas as obras voltadas para esse repertório vasto tocado nas missas, procissões e nossos ritos religiosos de nossa cidade. A Sociedade Musical Senhor Bom Jesus das Flores, Banda do Alto da Cruz, tem o prazer de lhes apresentar a quinta edição do concerto Ao Som da Semana Santa. Este ano, teremos o prazer de receber o coral Francisco Gomes da Rocha, entidade que temos um grande respeito pelo seu trabalho, que é desenvolvido nas festividades religiosas ouropretanas. Desde já, agradecemos essa parceria conosco. Convido a todos para ficarem de pé para a execução do hino Ouro Preto. Presencial, né? Espero que todos agradem do nosso concerto. Obrigado. Thank you.
oferecem como aspecto distintivo de maior identificação dessas agremiações quando as bandas percorrem as ruas e ladeiras, onde acontecem os festejos ao dia do padroeiro, com as famosas procissões acompanhadas pelas nossas corporações musicais, ao som de suas marchas. Esses dobrados, executados pelas ruas de nossa cidade, apresentam-se como importante articuladora da popularização das bandas de música do Brasil, e não é diferente na Semana Santa. Dobrado Toque de Recolher. Compositores: Júnior Ferreira e Valdinei Batista. Composto em abril de 2021, esse dobrado com características de marcha foi composto para um momento de grande disseminação do vírus da Covid-19. Momento este que muitos ainda não tinham se vacinado. E para cumprir um estágio maior, foi determinado por diversos governos estaduais e municipais o toque de recolher. Daí surgiu o nome dessa obra, composta em parceria destes dois colegas de faculdade. A sua construção se deu em cima do tema do toque de revista de recolher militar, onde foi utilizado na exposição da marcha Excertos do Toque, com o propósito de ser bem explicativo esses momentos da composição, sendo na parte A exposto e segunda parte do toque, depois passando para uma característica dos dobrados brasileiros, com fortíssimo marcante, retornando no toque militar como preparo para o trio, sendo bem alegre com a esperança que a pandemia será superada e chegará a dias melhores. Com vocês, Toque de Recolher. Mudou-se com a família para Mariana e, junto com o pai, ingressou na banda São José.
Na década de 1950, deixou a banda São José, a convite da banda União 15 de Novembro, sociedade de que fez parte por aproximadamente 40 anos. Trabalhou alguns anos na fábrica de tecidos na cidade de Mariana e depois acabou mudando para a cidade de Ouro Preto para trabalhar na siderúrgica de alumínio Alcan, período em que se afastou da banda União 15 de Novembro por não ter tempo para ensaiar, uma vez que as trocas de turnos na Alcan eram muito intensas. Quando o Sr. Caetano aposentou na UCAM, em meados da década de 70, ele adquiriu um veículo táxi para trabalhar. Assim, trabalhando por conta própria, passou a contar com mais tempo para a música, retornando então para a banda União 15 de Novembro, porém não mais tocando pistão, e sim bombardino. Em 1985, aproximadamente, já aposentado, o Sr. Caetano recebeu uma proposta da Prefeitura de Itabirito para trabalhar como maestro e professor de música da Corporação União Itabiritense, visto que o maestro da banda tinha falecido. O Sr. Caetano aceitou a proposta e, pela primeira vez em sua vida musical, passou a ser remunerado por seu trabalho na música. Mudou-se para Itabirito, trabalhava como professor de música e como maestro, ministrando as aulas e ensaios da banda durante a semana e também nos fins de semana. Depois de 2 anos em Itabirito, o Sr. Caetano retornou para Mariana, dedicando seu tempo para ficar próximo da família, tocar e dar continuidade às suas composições. Em 1989, compôs a marcha festiva Patrícia. Em setembro de 1990, aproximadamente 2 meses antes de falecer, finalizou o dobrado. O Sr. Caetano faleceu no dia 19 de novembro de 1990. Com vocês, a marcha festiva Patrícia. Thank you.
de janeiro de 2020. Compositor, Valdinei Batista. A composição surgiu através de um equívoco dos colegas de banda que parabenizaram o seu maestro pela passagem de seu aniversário. Entretanto, no dia errado, eles achando que era no dia 4, sendo que é no dia 8 de janeiro. Portanto, com esse equívoco, acabou se tornando uma brincadeira que despertou nele a curiosidade de saber qual santo do dia é comemorado em seu aniversário. Pesquisado e encontrado que no dia 8 de janeiro comemora-se o dia de São Severino. São Severino é padroeiro de Viena, Áustria e Baviera, e foi um pregador que promovia a oração contra os vícios. Aspas. Se querem ter a bênção de Deus, respeitem muito os direitos dos demais, dizia São Severino. Com essa inspiração e através da pesquisa realizada pelo nosso maestro acerca das marchas festivas do arquivo da BAC, foi averiguado que algumas tonalidades são raras de se ver nesse tipo de gênero musical. E de acordo com o que se encontrou no acervo da BAC, pode-se justificar o motivo de ser tonalidades com certo grau maior de dificuldade para execução. Portanto, ela foi composta com essa tonalidade para estimular os músicos a estudarem todos os tons, o que não fazem com frequência. Contudo, as divisões rítmicas são mais de fácil execução para todos os naipes, tornando-a, portanto, uma composição bem didática. A ideia da construção dessa marcha festiva foi baseada no número 8, onde todas as partes da música têm a quadratura de 8 compassos, e a música em seu total possui 48 compassos, fazendo uma alusão ao dia felicitado equivocadamente, dia 4, e o dia 8, dia correto do aniversário. Com vocês, a marcha festiva, 8 de janeiro. Thank you.
isso. Falou da questão da tonalidade, essa música ela é um tom de ré bemol, porque tem um pouquinho de música, como nós entendemos também só um pouquinho. E o tri ela vai para tom de dó bemol. Por exemplo, os instrumentos afinados em dó, o tri eles têm só 7 bemol, né, Castelo? Só 7. É com muita satisfação que convidamos o coral Francisco Gomes da Rocha para nos brindar com a sua participação em nosso concerto. O número musical a ser executado agora com a presença deste grande coro é Foco de Meus, compositor Padre José Maria Xavier. Padre José Maria Xavier nasceu em 1819 na cidade de São João del Rei, Minas Gerais. Iniciou um estudo de música com seu tio, Francisco de Paula Miranda, atuando como cantor triple, menino que substituía a voz feminina em coro. Nesse período, ainda não era permitido que as mulheres participassem da liturgia da igreja, da orquestra Lira Sanjuanense. Posteriormente, passou a ser o primeiro clarinetista e também violinista e violista. Em 1845, ingressa no seminário de Mariana e já em 1846 é ordenado presbítero. De volta a São João del Rei, exerceu cargos e funções diversas. Como compositor, escreveu obras para todas as solenidades religiosas até hoje celebradas em São João del Rei. É evidente em suas composições a influência de compositores europeus, principalmente italianos, como Giuseppe Verdi, mesclando traços nacionalistas, como cantigas populares, ritmos de congada e batuque, tanto em suas melodias quanto no aspecto rítmico. Destacamos em suas obras a riquíssima e criativa linha melódica, com harmonia simples e discreto contraponto. Outra característica marcante em sua música é a de que a melodia principal se concentra na orquestra. Sua produção ultrapassa mais de 100 obras, tanto do gênero religioso quanto do profano. Com vocês, o Popone Meus. Thank you.
fúnebre, Choro Fúnebre, composta em 2010. Compositor Jefferson da Rocha Ferreira. Composta pelo músico da Sociedade Musical Senhor Bom Jesus de Matozinhos, Banda do Rosário, para homenagear a procissão de Sexta-feira Santa, ou conhecida como Sexta da Paixão. As marchas fúnebres são tocadas nesse século doloroso da Semana Santa e também em féritos de músicos das próprias sociedades musicais. Com vocês, a marcha fúnebre, Choro Fúnebre. Thank you.
Marcha Fúnebre, A Paixão Sem o Cortejo, composta em 10 de abril de 2020, compositor Valdinei Batista. A inspiração para a composição foi que em 2020, com a triste pandemia que assolou o mundo, a Semana Santa de Ouro Preto foi cancelada por medidas de prevenção para a não disseminação da doença. Portanto, nesta sexta-feira da Paixão Atípica, onde não houve um cortejo fúnebre, e dia em que nos preparamos para a procissão mais dolorosa da Semana Santa, logo foi escrita neste mesmo dia, inspirado com as lembranças das marchas da sexta-feira da Paixão. Com vocês, a Marcha Fúnebre, A Paixão Sem o Cortejo. Thank you.
Hino Maria Passa Frente, composta em 14 de outubro de 2019. Compositor Padre Marcelo Mendonça Rossi. Padre Marcelo é um sacerdote católico, cantor e escritor brasileiro, conhecido pelo trabalho de evangelização que realiza através dos meios de comunicação. Conhecido por sua atuação mediática na divulgação do catolicismo, ajudou na divulgação da música religiosa do movimento Renovação Carismática Católica. Aos 16 anos, decidiu não frequentar mais a igreja. Em 1986, serviu o exército na primeira companhia do 2º Batalhão de Guardas de São Paulo. Aos 22 anos, formou-se em educação física. Neste ano, perdeu um primo em um acidente de carro e descobriu que uma tia tinha um tumor maligno na cabeça. Esses dois traumas familiares levaram-no ao retorno à igreja. Marcelo começou a participar das atividades paroquianas e um ano depois, inspirado em uma minissérie sobre a vida do Papa João Paulo II, decidiu dedicar-se ao sacerdócio. Aspas. Maria passou na frente e pisou na cabeça da serpente. Foi com essa frase que o padre Marcelo Rossi se manifestou sobre a agressão que sofreu quando ministrava missa na cidade de Cachoeira Paulista, São Paulo, em 14 de julho de 2019, onde ele caiu do palco ao ser violentamente empurrado por uma mulher diagnosticada posteriormente com distúrbios mentais. Sem sofrer danos graves, o padre cantor atribuiu ao divino o milagre de ter saído sem sequelas do acontecimento. Batizada de Maria Passa Frente, a canção reforça a importância da fé católica em momentos de dificuldade. Os primeiros versos da música começam com, aspas, o inimigo pode até tentar, mas nunca vai te derrubar, referência ao empurrão recebido. Com vocês, o hino Maria Passa à Frente. Eu, meu mestre, você me cura. We'll be right back.
Boa noite novamente. Antes do último número, agradecer novamente a presença de todos, quem nos acompanhou até o final aqui. Dizer com a satisfação enorme estar de novo com esse calor do público, né? Prazer, Tino Salmão. Muito obrigado. Gente, agradecer imensamente o auxílio em nome do coral, tá, que aceitou prontamente estar fazendo parte desse nosso concerto. Vai ser breve também o concerto que a gente quer. Glória a Deus, a gente está retornando, né? Também, graças a Deus, a maioria das bandas, inclusive a nossa, retornou com o trabalho pleno agora em fevereiro, no meio de fevereiro. Então foi um pouco de correria para preparar esse concerto de hoje. Infelizmente tem muita composição minha aqui hoje, umas duas ou três. Eu falo infelizmente porque alguns vieram dessa inspiração, dessa triste pandemia que assola o mundo, né? E também agradecer aos músicos, hoje vou agradecer muito, porque a dedicação deles foi muito grande. Diante disso tudo, a banda tem 5, 6, 7, sei lá, ensaios para preparar esse concerto, né? Pedir perdão também, se algum momento aí eu cobrei demais, não cobro nada, né? Tá? O Alcindo, você quer falar alguma coisa? Você já disse tudo. Agradecer também a paróquia do Pilar, né? Ao Padre Adilson, não sei se ele ainda está presente, se ele quiser vir aqui à frente falar alguma coisa, né? E vou reforçar, gente, que esse projeto nosso é um projeto realizado em 2017, começamos aí nessa trilha aí, e é um projeto para apresentar, todo mundo aí tem uma frase que eles falam muito em Ouro Preto, que procissão sem banda em Ouro Preto não é procissão, mas as pessoas às vezes não conhecem que nós temos pessoas compondo atualmente, como o Jefferson, que esteve aqui com a gente, o Alegre Nós da Banda Usada, e pessoas de Mariana, então às vezes muitas dessas músicas que vocês ouvem, as bandas executando aí pelas nossas ladeiras, são de compositores aqui de nossa região. Então, a primeira proposta do projeto é isso, né? E também incentivar novos compositores, tá? E também, teve na segunda edição, uma pessoa falou comigo que foi na igreja errada, porque achou que sempre o concerto seria na mesma igreja. Então, eu vou reforçar aqui que a cada ano a banda está fazendo a cada ano a banda está fazendo concerto em uma igreja. A intenção nossa é rodar o Ouro Preto, tá? Levar esse concerto para todas as comunidades. Geralmente a gente vem alternando de acordo com a Semana Santa aqui no centro, mas também estaremos presentes na paróquia do Cristo Rei, na paróquia do Santo Figênio. No mais, agradecer a todos, né? Pedir a todos que colaborem, né? Essa luta aí é de todos, né? Esse ano teremos a Semana Santa, glória a Deus, presencial. Todo mundo siga as recomendações lá da igreja, com a máscara, tá? Outro recado importante, não vou deixar de falar, sobre nossa tradição de tapete. Ajude a fiscalizar, gente. A gente sabe aí que está vindo um ano eleitoral. Então, na hora que for confeccionar o tapete, ajuda. Ajude a nossa guarda, a polícia, a fiscalização de Ouro Preto. Quando tiver alguém lá colocando, né, palavras que não são próprias para a nossa, né, de cunho religioso, voltado para a nossa Semana Santa, né, voltado para o nosso Senhor Jesus, ajude a fiscalizar, tá? No mais, isso aí, muito obrigado. Uma boa noite a todos.
Hino, Meu Mestre, Força e Vitória. Compositor de Meu Mestre, Antônio Lázaro Silva. Mais conhecido como Irmão Lázaro, foi cantor, compositor e político brasileiro. Como músico, Lázaro fez parte da banda Olodum e mais tarde se tornou um artista solo evangélico. Seu álbum Testemunho e Louvor, lançado em 2008, deu-lhe notoriedade como artista religioso por meio de músicas como Meu Mestre, Eu Te Amo Tanto e Eu Sou de Jesus, o que lhe rendeu 10 indicações ao Troféu Talento de 2009. Compositora de Força e Vitória, Eliane Ribeiro. Eliane Ribeiro nasceu em Vitória, Espírito Santo. Seu encontro com Deus aconteceu no ano de 1993, no encontro para jovens em sua cidade natal. A partir daí, começou a dar passos de conversão, pois era uma adolescente rebelde. Descobriu sua vocação em 1998, em um encontro do Congresso Nacional da Renovação. E em 1999, ingressou na Canção Nova. Era sempre engajada na igreja e cantava em grupos de oração. Com vocês, os hinos dedicados ao Senhor. Thank you.
Oi?